No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um xarope caseiro para essa virose em 2022. Vamos usar um abacaxi inteiro, uma cebola roxa, uma cebola branca, 3 alhos, açafrão, açúcar e folha de louro. Uma xícara de açúcar no fundo. Três rodelas de cebola. Abacaxi. E alho. Cebola. Mais abacaxi inteiro mesmo com a casca, porque a casca tem muitos nutrientes que acaba com a virose. Mais açúcar. Cebola. Alho. Abacaxi. Açafrão. O açafrão é antioxidante, anti-inflamatório, vai ajudar muito. E aqui só é você colocar mais açúcar. Depois de um dia você pode usar. Isso aqui vai melhorar sua dor de garganta, vai melhorar sua gripe, vai limpar o seu catarro, você vai ficar bom de verdade, pessoal.